As colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Dois. Dois! Três. Quatro! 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 Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Gypsy! Gypsy! La la! La la! Pô! Teletubbies! Teletubbies! Dizzy! Oi! Oi! Tinky Winky! Dipsy! La la! Oh! Teletubbies! Teletubbies! Opa! Aonde foram os Teletubbies? Thank you.
Tinky Winky, Gypsy, Lala, Vamos dar comida para os patinhos? Vamos. Então vamos, para aí. Olha aqui, vem cá. Vem cá, João. Vem aqui. Quem vai me ajudar aqui, ó? Quem vai me ajudar? Quebrar o pãozinho. Vamos lá. Você também? Pra gente levar pros patinhos. Cadê o João? Do pequeno, João. Só falta mais um pouquinho. Segura aí, João. E dela? Dela não tem quase. Não tem quase nada. Olha os patos! Eita, mãe! Olha um pato! Olha um pato preto! Olha os laranjinhos! Nada um lado do outro. Ai, um peixe comeu. Peixinho também. Peixe comeu. Olha quanto. Vou dar um pouco. Ele chama João e tem 2 anos. Vamos dar comida para os patinhos? Vamos. Então vamos, para aí. Olha aqui, vem cá. Vem cá, João. Vem aqui. Quem vai me ajudar aqui, ó? Quem vai me ajudar? Quebrar o pãozinho. Vamos lá. Você também? Pra gente levar pros patinhos. Cadê o João? Do pequeno, João. Só falta mais um pouquinho. Segura aí, João. E dela? Dela não tem quase. Não tem quase nada. Olha os patos!
esqueleto. Olha, eles já andam juntos. Os pássaros comem pãozinho. Nada um lado do outro. Ai, um peixe comeu? O peixinho também. Peixe comeu. Olha quanto. Vou dar um pouco. Olha um pato preto. Olha, eles já andam juntos. Um dia, na terra dos Teletubbies, Pooh descobriu um novo truque. Novo truque. Um, dois, três. Que truque bom! Truque bom! Tortinha gostosa! Tortinha gostosa! Então, Pooh fez seu truque de novo. De novo! Tortinha gostosa, de novo! Que truque bom! Truque bom! Tortinha gostosa, tortinha gostosa! De novo, tortinha gostosa, tortinha, tortinha gostosa! De novo, de novo! Thank you.
levado. Nono levado. Nono levado.
de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Bu. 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 De novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo.